Espíritu Santo. Canta comigo, vai. Filho, sem intimidade comigo não há como você vencer. Sem dobrar os seus joelhos e na madrugada me buscar, examinar as escrituras, não há como descobrir os segredos que tenho pra você. Mas o meu teu coração e vi desejo de me adorar. Foi pensando então que decidi a ti me revelar e me mostrar alguns segredos para uma vida de vitória e de conquista. Escute o que eu vou lhe dizer, filho. Enquanto eu for tua prioridade, pode vir o que vier. Pode também contar comigo, seja lá para o que for. Mil cairão ao teu lado e 10 mil à tua direita, mas você não vai ser atingido. Terá livramento, sou eu, meu Deus. Se lhe fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que pensando então que decidi cantar com o Neto e lhe contar alguns segredos para uma vida de vitória e de conquista. Escute o que eu vou lhe dizer, filho. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Pode também contar comigo, seja lá de uma Madureira que ela sou. Mil cairão ao seu lado e 10 mil à sua direita. Vir o que vier, podes também contar comigo, sei lá.
Jesus pode ser mais forte. Se é pra Jesus, pode ser melhor.